há 10 anos atrás. Com a grande quantidade de som e projetistas que passaram a se destacar na região, Imperatriz se tornava referência em som automotivo. Necessitava de um evento para reunir todos estes sons. Sim, isso para saber quem era o melhor. Afinal, era um querendo ser melhor do que o outro. Fatality. Daí então, Ezequias Rodrigues teve a brilhante ideia de fazer uma festa que reunisse o máximo de carros tocando em uma só frequência. Em maio de 2009, foi realizado o primeiro racha de som de Imperatriz. Foi o maior sucesso. A galera pediu bis. Os donos de carros começaram a se preparar e investir mais ainda em seus carros. A notícia do racha de som se espalhou. Foram recordes e recordes, ano após ano. Gente de todos os estados vinham para assistir. As maiores potências sonoras do mundo já participaram. Em uma década, artistas e profissionais renomados passaram por aqui. E agora, para celebrar 10 anos do único evento automotivo que acontece todo mês de maio em Imperatriz, ele resgata a essência, a rivalidade e o amor pelo som automotivo. Apresentamos a vocês 10º Racha de Som de Imperatriz. 10º Racha de Som de Imperatriz. Racha de Som de Imperatriz, Maranhão. Racha de Som de Imperatriz, um evento onde só os melhores e corajosos participam. Todos saberão quem é que bate forte de verdade. Vai começar uma nova emoção, onde os mais potentes decibéis, as maiores potências sonoras e o maior público do Norte e Nordeste se encontram em um só local. Quando você acha que já viu e ouviu tudo, ele se autossupera e mais uma vez surpreende e faz do seu sonho uma realidade sonora. Racha de Som de Imperatriz, Maranhão. 10º Racha de Som de Imperatriz. Com 48 horas de muito som, a pousada em Birau se transformará na cidade do som automotivo. Com chalés, piscinas, restaurante, tudo no local. Dias 12 e 13 de maio. Sábado, a festa com mais de 300 carros interligados farão o grande espetáculo. As maiores F250 do Brasil irão botar pra moer. 10º Racha de Som de Imperatriz. F250, carreta negona treminhão. F250 estremece Super Truck. E F Monster cachorrona. Décimo Racha de Som de Imperatriz. Domingo, dia 13 de maio. A partir das 10 da manhã, a maior entidade profissional do Brasil fará a medição RTA MTM Brasil. Categorias: caminhonetes hidráulicas, sistema carretinha, carro aberto, carro fechado e som interno. E em seguida, muito som automotivo para você dançar e comemorar juntos. Nessa que é a maior de todas. Afinal, são 10 anos, né, pai? www.portalaltosom.com.br